dia. Começa agora mais um programa TV Secor, o canal do comerciário na internet, que você acompanha todas as manhãs e segundas-feiras em www.tvosasco.com.br e agora também em www.secor.org.br. Nós transmitimos também através do canal 6 da NET. Para conversar conosco aqui, hoje nós temos o vereador eleito nas últimas eleições de outubro aí, Valdir Roque, do PT, ele que é coordenador da macro-região oeste do Partido dos Trabalhadores aqui, responsável por 16 municípios na nossa região. Bom dia, Valdir, tudo bem? Bom dia, Jefferson. Um grande abraço aos telespectadores da TV Secor. Obrigado, Valdir. E também o Luciano Leite, retornando aí das férias, né? Aliás, Luciano Rodrigues, né, Luciano? Tem que acostumar com o nome de casado agora, né, Luciano? Verdade, mas não espalha muito, não. A gente está muito feliz de poder estar aqui novamente na TV. Quero cumprimentar todo o pessoal da técnica, o pessoal de apoio que continua fazendo o programa nesse mês que passou. Sabe que a gente não para nunca, né? Eu fiquei 7 dias em casa só, descansando, e o resto dos dias terminando as agendas que tinham de final de ano, que eram muito pesadas para a gente finalizar. Como todos viram, né, a campanha salarial, ela se estendeu até dezembro praticamente. E aí nós ficamos com um acúmulo de tarefas, mas estamos aqui de novo, espero que vocês tenham gostado dos programas anteriores e estamos aqui para contribuir mais um pouquinho aí com a segunda-feira de vocês. Um forte abraço, boas lutas e boas vitórias a todos. Legal, Luciano. Vamos aproveitar aqui a presença do Valdir Roque, essa safra nova de parlamentares eleitos aí em Osasco. Primeira vez, vereador Valdir, quais as expectativas para esse trabalho que se inicia esse ano? Primeiro, Jeff, você falou certo, é uma safra nova. Para você ter uma ideia, hoje eu acho que a renovação na Câmara de Osasco é em torno de 8 a 9 vereadores. Mas na região também, viu? Você pega Embu das Artes, por exemplo, só dos 4 que tinha anterior, só elegeu 1. 3 são novos e 1 que foi caminhado novamente para a cadeira. Então, essa nova safra é uma safra do modernismo, da inclusão social, do Brasil novo, do Brasil moderno. Agora, vamos ver a forma de pensamento de cada um. O importante hoje é a população, é o desenvolvimento do Brasil. E principalmente do local onde a gente moramos. Então, eu estou muito confiante nessa nova safra. Agora, como é que foi o desempenho do seu partido, o PT, nestas eleições? Que foi um ano conturbado com a ação penal 470, o chamado Mensalão aí. Foi difícil, foi complicado esse ano. E ao mesmo tempo o partido saiu bem. Como é que foi isso? Primeiro que esse negócio do Mensalão é uma coisa que sempre parte da sociedade pequena mesmo, ela quer derrubar o Partido dos Trabalhadores, que está mudando o Brasil. O Mensalão, esse processo 470, não foi provado nada. Nada, nada, nada. Como que você faz uma acusação sem olhar as provas? Isso está aí. Quem conhece direito, quem é formado, quem é bacharel, sabe que o processo é um engodo da direita e de uma parte da mídia, que quer acabar com as conquistas dos trabalhadores e do Brasil no mundo. Então, isso me deixa muito confortável. Eles vão bater, faz 8 anos que eles estão requentando esse negócio do Mensalão e outras denúncias. E o partido está crescendo. O partido elegeu o Lula, depois elegeu a Dilma. Conseguimos nessas eleições, por mais que essa parte da sociedade pequena não quer que o Brasil desenvolva, o PT fez mais de 1.000 vereadores, mais de 1.000 que ele já tinha, fez mais prefeitos. E é a maior bancada hoje no Congresso, então nós estamos crescendo. A população sabe, a população não é mais boba, ela não é influenciada pela mídia, essa mídia selvagem, essa mídia capitalista que está aí. E o desempenho do partido nos 16 municípios que você acompanha na macro-região, foi bom? Foi bom, nós tivemos um avanço em cidades que nós não tínhamos nada. Em algumas cidades, nós não ganhamos, mas também não perdemos. Por exemplo, Cajamar. Cajamar, nós não tínhamos vereador. Hoje, nós temos 2. Em Bugaçu, nós não tínhamos vereador, temos 1. Então, nós avançamos. E aonde nós não conseguimos fazer vereador, e nem prefeitura, nós, pelo menos, o partido se fortaleceu e o partido começou a existir. Agora, não foi esse o resultado, por exemplo, numa cidade aqui em Barueri. Lá o processo foi mais complicado. Muito complicado. Barueri, nós tínhamos o partido de lá, tinha uma relação boa com o Gil e não tinha uma relação boa com o Furlan, certo? Só que com o Gil estava no DEM.
Nós temos no quarto congresso, foi tirada uma resolução onde nós não iríamos fazer, no Brasil todo, fazer uma composição de cabeça de chapa com o DEM, com o PPS, com o PSDB, por vários motivos no congresso. Então, não teve esse desempenho, perdemos um vereador, o PT foi mal votado lá, mas saímos e fortalecemos, mostramos nossa marca. Agora, em Osasco, o PT ficou do mesmo tamanho, aumentou, a relação com os partidos melhorou, como é que você avaliou esse desempenho aqui na cidade? O PT em Osasco, essa discussão dentro do partido era muito pesada, porque quem perdeu a eleição dentro do partido, lógico que se revolta, mas isso é normal. Mas o Partido dos Trabalhadores foi o mais votado do estado em Osasco, teve 60 mil votos, mais de 60 mil votos, a coligação fez 4, então é a maior bancada. Só que foi 3 do PT e 1 do PST. PST que é o Valdomiro. Então ele foi bem votado. Agora, o importante era o projeto político, não é só o Partido dos Trabalhadores. Nós tínhamos que eleger o cabeça de chapa, que era o Jorge Lapas, e aí tivemos a composição de 20 partidos. Então, o projeto político, onde que a gente sabe que as estruturas de um município mudam, com a cabeça de chapa, que é o prefeito. Nós jogamos a tática, foi a certeira. Só acho que nós erramos na estratégia interna do Partido dos Trabalhadores. Por que um erro na estratégia interna? Porque a gente poderia ter massificado uma campanha partidária. Vote no PT, vote no 13. Por isso que eu sou a favor da reforma política e partidária e eleitoral. Você tem que votar no 13. Votando no 13 e ajudar a legenda. Nós tínhamos, a última eleição, acho que nós batemos aí 29 mil a legenda. Hoje, chegamos a 12 mil. Então, esse foi o erro nosso. Olha, Luciano, não deixou de ser um resultado incrível aqui em Osasco, que acabou repercutindo no Brasil todo, com 30 dias de campanha, a substituição, né, do candidato a prefeito do Partido dos Trabalhadores, e aí ele conseguir se eleger, e no primeiro turno, não é possível, foi surpreendente, né, Luciano? A gente costuma dizer que homens notáveis transferem prestígio. Então, tanto em São Paulo, com a campanha do Haddad, o cara começou como azarão, está em todas as revistas, e hoje é o prefeito eleito com uma proposta de governo totalmente inovadora para a cidade. E é claro que isso tem um papel fundamental no estado todo, né? Você pega o Lula como uma pessoa que transferiu esse prestígio. Em Osasco, da mesma forma, com toda a abordagem que foi feita pela mídia, né? E aí eu queria dizer que nossa sociedade, né, o Waldir Roch diz que a sua população ela já não está mais acreditando muito naquilo que a mídia coloca, naquilo que a TV nos coloca. Por isso que nós temos essas alternativas também, que é fazer uma TV com compromisso com as pessoas, com os trabalhadores. Da grande imprensa, da grande mídia. Nosso ponto é esse, é fazer esse contraponto mesmo. Mas nós, Jefferson e Valdir, nossa cultura está muito cauterizada no que diz respeito ao juiz mandou. Hoje, por exemplo, se a pessoa comete um crime, ela vai para a cadeia e aí ela fica 20 anos lá na cadeia ou mais porque o juiz mandou. Então, o cara paga uma pensão, o homem ou a mulher, né, ele paga aqueles 30% ou 20% do seu salário todo mês, porque o juiz mandou. Então, se o juiz disser para uma entidade, por exemplo, que ela não pode chegar perto de um banco, por exemplo, aquela entidade também não vai fazer, porque o juiz mandou. Então, a nossa cultura, a cultura do povo brasileiro, é uma cultura muito obediente nesse sentido. Submissa, né? Submissa. Nós estamos submissos àquilo que o juiz mandou, porque nós aprendemos assim. Então, nesse caso, por exemplo, o juiz mandou dizer que o João Paulo, por exemplo, era uma pessoa que não tinha, que ele tinha problemas, né? Que ele não era ético naquilo que foi feito. E aí a sociedade aceitou de uma certa forma, mas mesmo assim, todo o prestígio do João foi transferido para o Lapa, junto com o Emílio, que conseguiu largar todos os seus afazeres também e assumir a campanha no último momento, né? E demos esse recado, que aqui na nossa região, que é uma região de vanguarda sempre, as pessoas elas não vão andar conforme a risca. Nós sempre vamos fazer um pouco além daquilo que está determinado pelas estruturas maiores, né? Então, eu tenho certeza que quem ganhou com isso é a população de Osasco e de toda a região. Então, forte abraço, vocês estão de parabéns pelo senso crítico de sempre. Agora, Valdir,
aproveitando essa articulação que o Emílio demonstrou para conquistar a vitória do Lapas, é óbvio que tem muito mérito do Lapas, muito mérito do próprio partido, em conseguir conversar com os aliados para compor essa grande maioria que levou à eleição. Agora, essa maioria vai dar tranquilidade na Câmara? Você avalia que vai ser tranquilo para o Jorge Lapas, Paraná, Osasco, com os aliados? Jefferson, primeiro eu queria retornar à pergunta que você fez para o Luciano, que é interessante. Jorge Lapas, ele ganhou por mérito dele, por ser uma pessoa trabalhadora, uma pessoa que conhece Osasco, conhece Norte, Sul, Leste, Oeste. Ganhou também porque tivemos uma conversa com os partidos aliados da importância de eleger por causa do projeto político. Tivemos um timoneiro, que é o Emílio, que foi muito importante nessa discussão também. E o Partido dos Trabalhadores. É o que vai na rua, é o que discute, é o que faz a diferença. Isso é uma coisa. Agora, nós elegemos 16 vereadores. Esses 16 dá tranquilidade, sim. Agora, precisamos discutir bastante. Discutir e falar para a oposição que nós queremos discutir, queremos fazer uma discussão melhor sobre Osasco. E queremos a participação deles. Né? Por isso que é importante essa discussão entre a sociedade, o parlamento, os vereadores e o executivo. Nós queremos fazer uma tríplice aliança aí para trazer as discussões melhores para a população. Então, está confortável, mas precisamos discutir também. E qual é a expectativa em relação ao seu mandato de vereador? Que projeto você pretende levar para a Câmara? Qual é o foco da sua discussão como parlamentar? Você já pensou nisso? Já planejou isso? Já. Mesmo na minha campanha, eu fiz um planejamento antes de iniciar a campanha. E um dos pontos fundamentais é o trânsito, transporte, mobilidade pública. Outro é a juventude. Aí depois você cai naquela. E a saúde? E a habitação? E o esporte? Eu vejo o seguinte, é um guarda-chuva. Isso aí é qualidade de vida. Nós temos que discutir a qualidade de vida em Osasco. É qualidade de vida por quê? Osasco é pequeno, territorialmente, é 66,7 km². Então, é uma cidade densamente populada, uma população que está tá dentro mesmo da cidade, ocupa todo o espaço. Então, o que nós precisamos é discutir a qualidade de vida. Essa discussão é importante, né, Luciano? Acho que um vereador achar que vai trabalhar em todas as áreas ao mesmo tempo é complicado. Acho que tem que focar em alguns temas específicos aí que domina melhor e os outros vêm por consequência, né, Luciano? Por isso que quando a pessoa assume um papel de gestão pública, o vereador é um gestor público. Ele tem que ter uma equipe também que possa ter esse olhar. E eu costumo dizer que a melhor equipe de um vereador são as pessoas que estão no bairro, são as pessoas que estão nos seus locais de trabalho, por exemplo. Quem consegue enxergar melhor do que o vereador é quem está no dia a dia. E é claro que cada cidadão que puder levar para o vereador de confiança dele as demandas da sua região, da sua cidade, daquilo que ele acha importante, a pessoa vai no posto de saúde, não tem remédio, o vereador não vai estar lá. Mas ele tem um canal direto com o gabinete, com assessoria, para poder estar dizendo, olha, naquele posto tem problema, ou na minha rua tem um buraco, né? Ou tem um mato crescendo ali perto de uma escola e ficou perigoso. Ou se abriu, por exemplo, mais uma casa de um sex shopping perto de uma creche, né? Então são coisas que vai passar desapercebido pelo próprio vereador, que acaba sendo um executivo também dessas demandas, mas quem deve realmente trazer para a pessoa? Eu tenho certeza, Valdir, que você vai fazer um mandato excelente. Por quê? Porque as pessoas confiam em você e acreditam em você no seu trabalho. Agora, se o próprio munícipe não te levar às demandas da sua região, né, você não consegue saber qual foco melhor. Por isso que é importante você ter uma pesquisa, você ter um mapeamento, mas, acima de tudo, você ter o cidadão do teu lado trazendo o dia a dia e sendo uma extensão do gabinete, do mandato do próprio vereador. Certo, Luciano. A gente vai voltar para falar com o Valdir um pouco sobre como ele vê esse trabalho, mas agora a gente vai fazer um breve intervalo. Você continua acompanhando o programa TV Secor. A gente já volta.
celebrate life here. Estamos de volta com o programa TV Secor, hoje conversando com o vereador eleito em Osasco e coordenador da macro região oeste do PT, Valdir Roque, e Luciano Leite, Luciano Rodrigues, aliás, aqui o vice-presidente do Secor. Valdir, o Luciano terminou o primeiro bloco falando a respeito do trabalho de base do vereador, da importância de manter esse contato com o cidadão. É, você formou uma base, obviamente, para se eleger com 3.000, pouco mais de 3.500 votos, e aí é uma responsabilidade grande de atender todas as demandas dessa sua base? Primeiramente, eu quero só retificar que, da base, quando eu sou eleito, o Valdomir Ventura é do PSL. Tá? Bem, eu acho que, eu estava conversando com o Luciano nos bastidores, a gente estava discutindo política, e o interessante foi esse. Eu não sou uma liderança popular, eu não sou uma liderança sindical, eu sou uma liderança, um dirigente dentro do Partido dos Trabalhadores. E, lógico, eu tenho uma base mais ideológica. E agora eu tenho que expandir mais para uma base de movimento popular e movimento sindical. A minha região, na verdade, é a zona 277, que é pé cromo 18, até que Itaúna, Pirulanda, Jardim das Forças, que eu fui bem votado. Mas eu ganhei eleição porque eu tive voto em todos os bairros de Osasco. Então, eu vou ter que formar muita base e conversar. O Luciano falou para mim, vou contratar ele futuramente como meu coordenador de gabinete, mas hoje a discussão é a discussão local. Não existe uma discussão geral, principalmente no município. É uma discussão local. O que é discussão local? Hoje você vai para a Ana Maria, você tem que discutir com os comerciantes, porque lá tem um comércio grande. Você vai para Helena Maria, você vai para Santo Antônio, você vai para Quitaúna, você vai para o Jardim de Abril, são comércios grandes que a população muitas vezes não vem para o centro. Fazem a compra lá. Então essa discussão tem que fazer. Como os movimentos populares. Eu falo muito que eu não sou ninguém como vereador se eu não ouvir a população, como o Luciano falou. Eu tenho que ouvir, eu tenho que discutir, eu tenho que receber críticas, eu tenho que fazer também críticas. Porque a população também tem que culturalmente saber dos deveres e seus direitos também, como vereador. Então, a minha discussão vai ser com a população. Mas não vou fazer uma discussão sem ter plataforma, sem ter projeto. Isso é muito ruim. Eu vou dar um exemplo para vocês. Temos que discutir com os postos de saúde, seja as UBS, seja os PA, os médicos têm que ir para lá, não têm que ficar no centro. Porque é lá no local que a pessoa fica doente. Para que vir para o centro, se tiver médico lá? Agora, eu quero contribuir com o governo e juntamente com a população, que é importante os médicos estarem na periferia e não no centro. Então, é esse tipo de coisa que eu quero fazer, esse tipo de discussão com a sociedade. É organizar a sociedade de reivindicar, mas de saber de seus direitos e seus deveres também. Agora, a tua trajetória política, a tua trajetória, inclusive, no serviço público, acaba, de certa forma, mostrando algumas preferências ou dando algumas tendências iniciais para o teu trabalho no Legislativo. Você foi chefe de gabinete do prefeito Emídio, mas ficou também bastante conhecido pelo trabalho junto à presidência da CMTO, da Companhia Municipal de Transporte de Osasco. E você vai levar essa experiência para o Legislativo numa área nevrálgica da cidade, que é o transporte público, o transporte urbano? Tem que levar.
eu acho que é uma das coisas que eu mais domino. É, eu acho que o Lula, o governo Lula, como o governo Dilma, deu condições para o trabalhador, para o operário, para o intelectual, para o comerciante, a consumir mais. E o carro, o veículo, é um consumo importante. Só que nós temos que agora fazer uma pressão que o governo federal tem que ajudar no transporte coletivo. Pois é, paradoxo isso, uma contradição, o Partido dos Trabalhadores apoiar no consumo de automóveis em detrimento do desenvolvimento do transporte urbano? Eu acho que não é, porque veja bem, o primeiro mandato de 8 anos do Lula, ele mostrou que o trabalhador tinha que ter uma autoestima, tinha emprego, podia evoluir, podia crescer. E hoje o trabalhador pode comprar carro. O trabalhador hoje pode fazer um financiamento. O trabalhador hoje tem condições de sonhar e cumprir o sonho. Com o governo Dilma, depois de 8 anos, porque veja bem, uma criança que nasceu no mandato do Lula já tem 8 anos. A Dilma, quando ela terminar, vai ter 12 anos. E se ela for para a reeleição e ganhar, vai ter 16 anos. Então você vê que é uma nova safra também. Eu acho que o paradoxo não é isso. O paradoxo é o seguinte, é agora a cultura da população deixar o carro em casa e andar de transporte coletivo. Pode ser o trem, pode ser o ônibus, pode ser o metrô, e outros transportes aí. Mas a gente tem que incentivar. Por quê? Porque agora é uma nova mentalidade. Você pode ver que hoje em pauta o que está? É o transporte coletivo, mas também é o meio ambiente. Então, tudo está interligado. Então, por isso que eu acho que é a evolução. A gente tem a parte do pressuposto de que a população vai utilizar o transporte coletivo na medida em que ele tiver qualidade, né, Luciano? Com certeza. Eu acho que isso é um exercício cultural também. Como o Valdir disse, eu queria salientar. Quando você vai para a Europa, em qualquer cidade da Europa, você pega o mapa das ferrovias, do transporte na França, por exemplo, você roda o país inteiro, tem interligações, uma facilidade, velocidade e preço. Né? Você vai para a Argentina, por exemplo, a condição do... Mesmo com todos os problemas que a Argentina tem, você tem um transporte público com uma qualidade melhor. E a população ela já está acostumada também, independente do poder aquisitivo dela, a tomar o transporte público. Então, como a gente é Paulo Freireano mesmo, sempre costuma ressalvar, né, não existe nenhum tipo de revolução, seja ela qual for, que não passe pela educação. Então, um grande papel também das pessoas que trabalham com essa gestão da mobilidade urbana, que é um caso que foi debatido essa semana entre todos os prefeitos da região. Teve um encontro com todos os prefeitos, eles sentaram e discutiram amplamente a questão da mobilidade na região também. É você criar, como o Valdir também ressaltou, que essa mentalidade dessa geração nova que está vindo é disposta a isso. Então, a discussão do meio ambiente, de ser autossustentável, ela é muito importante e todos os nossos segmentos eles fazem isso. Nós que somos militantes de esquerda, há muito tempo, já colocávamos a questão do meio ambiente como preponderante. Né? E agora não muda. Eu faço isso. Já dissemos em outros programas aqui que uma vez por semana a gente anda de bicicleta. E eu só vou para São Paulo, deixo o carro no começo da Raposo, pego o metrô e vamos embora. E agora, por exemplo, interessante saber que até lá em Amador Bueno, o metrô vai estar vindo até Amador Bueno, né? Metrô de superfície. Então já é um avanço, né, para essas populações. Então, estive em São João Novo na sexta-feira que passou, que é uma cidade da região, e já começaram lá a ampliar, né, a haste do trem, né, que é para poder esse trem de superfície correr. E é claro que isso traz desenvolvimento, tem toda uma questão que os vereadores têm que observar muito, que é a explosão demográfica e imobiliária também. Então, eu tenho muito medo dos mananciais da região, da questão das árvores. E o próprio vereador ele tem um papel importante na preservação desse ecossistema que é importante discutir a ida de um metrô, de um trem, tá, importante. Mas é importante que as pessoas tenham qualidade de vida, possam respirar, que as árvores fiquem, os mananciais não sejam contaminados também. Mas, juntando aí os dois assuntos, né, existia no passado recente uma tendência de uso de combustíveis menos poluentes, menos agressores para o meio ambiente. Essa discussão, é impressão ou essa discussão está um pouco desaquecida? Eu acho que ela deu uma maneirada.
causa da disputa que teve no Congresso. Mas voltando um pouco no que o Luciano está falando, veja bem, a população vai chegar um momento que ela não vai aguentar mais sair de carro para ir trabalhar. Lazer tudo bem, mas para ir trabalhar no dia a dia. Ela própria vai começar a utilizar o transporte. E você falou uma coisa verdadeira, Jefferson. O transporte tem que ter qualidade, o transporte tem que ter horário que seja cumprido, tem que ter uma tarifa barata, tem várias coisas, tem que ter subsídio. Mas o subsídio não só da prefeitura, tem que ter subsídio do governo federal. Tem que deixar bem claro isso aí. Por isso que eu falo que essa transformação, ela começa no local e vai até lá em cima. O local, a população vai começar a ver que é importante andar com ônibus. O governo, por exemplo, o governo faz uma lei que os aposentados e os idosos não pagam passagem, mas quem paga a passagem é o município. Então, ele tem que subsidiar, ou seja, subsidiar o transporte no local ou no município, ou subsidiar o óleo diesel para as empresas de ônibus, fiscalizado pelo poder público. Então, as coisas são uma conversa mais avançada. Mas a população logo, logo vai sentir, ó, vamos deixar o carro em casa, vamos pressionar o governo para fazer corredores, para ter um transporte digno, com informação, rápido, eficiente, barato, você vai ver. Agora, eu queria, Jefferson, se você me permitir, colocar para o Valdir uma situação também, como ele tem uma experiência nesse sentido. Né? Nós que somos pais, né? Eu tenho duas filhas, você pega o teu bem mais precioso e na parte da manhã antes de vir trabalhar, coloca ele dentro de uma perua escolar e remete ele para a escola. Né? Muitas crianças que estudam em creches, mesmo em creches públicas, né? Também as mães colocam seus filhos nas peruas, pagam a perua e mandam ele para a sua creche ou para a tua escola, mesmo que seja municipal. É, como que você entende toda essa relação, por exemplo, de um transporte que é privado, né? Tem que ter uma fiscalização, tem que ter toda uma regulamentação e gera vários problemas. Assim. Como que você vê essa questão do transporte escolar na região? Então, Luciano, tem dois tipos de transporte nesse caso aí. Transporte público, que é o transporte que eu falo público, que o município, ou seja, o Estado, ele próprio subsidia. Hoje nós temos mais de 4 mil crianças que utilizam esse transporte público, que é aqueles ônibus que a mãe que leva as crianças para as escolas, já existe isso aí. E tem o transporte privado, que esse é uma opção do pai que paga. Então já tem dois. Mas daí não sei quanto que gasta. Hoje, mas a prefeitura hoje, ela tem aí uns 4.500 a 6.000 alunos que ela transporta com dinheiro público. Tá? Agora, por falar em transporte com dinheiro público, a gente já está caminhando para o final do programa aqui, mas eu não podia deixar de mencionar um assunto, que uma das plataformas de trabalho do Partido dos Trabalhadores, não é só para as nossas, mas para todos os municípios em que atua, que é o bilhete único. Era uma proposta do governo Emílio que acabou não se concretizando e mudou um pouco o foco agora para o governo Jorge Lapas. O bilhete único agora, a proposta é o bilhete de integração. É mais inteligente isso, Rodrigo? É mais inteligente. Eu vou falar por quê. Vocês podem notar onde tem o bilhete único não está dando certo. A prefeitura está subsidiando. É na capital, em 2010, eu não tenho os dados dos últimos anos, em 2010, a prefeitura subsidiou os empresários de ônibus da cidade de São Paulo com 1 bilhão e 300 milhões de reais. Então, o bilhete único está indo para onde? Então, o bilhete integração, na nossa região, ele é mais adaptável. Por quê? Porque você vai fazer uma integração com o metrô, com o trem, né? E com os intermunicipais. Agora, também tem subsídio. O governo do Estado, e eu quero trabalhar nessa linha, de conversar com o governo do Estado para a gente fazer uma integração mais rápida. Porque várias cidades já têm. Só que nós, com problemas por isso, divergências, por isso não está tendo. Mas, na última gestão, eu já tinha encaminhado isso. E o secretário Valdir Ribeiro já estava em negociação, pessoalmente, com o governo do Estado, para fazer o bilhete de integração. Mas deve estar encaminhado. E agora, como o Luciano já disse, nós vamos ter um metrô de superfície, que tem que fazer uma integração também. Por isso que eu falo que a mobilidade urbana, ela vai passar por uma educação, uma cultura com a população, para fazer essa integração. Mais do que isso, em Osasco,
Nós temos que pensar a mobilidade urbana com mais seriedade e mais compromisso. E essa será uma das bandeiras da Câmara Municipal. Tá certo, Valdir. Muito obrigado pela tua presença. A produção está me cobrando aqui, já deu, estourou nosso tempo de grandão, assim. A gente já não tem mais nenhum espacinho, infelizmente, para continuar esse nosso papo. Então, nós vamos, inclusive, deixar aqui um convite para você voltar numa outra oportunidade para a gente continuar esse debate tão, tão bacana, sobretudo aí da questão da mobilidade urbana. Mais uma vez, muito obrigado pela tua presença. Luciano, obrigado pelo teu retorno aí das férias para continuar aqui o programa conosco. E o programa TV Secor fica por aqui. Você já sabe, não fique só, fique sócio. Acompanhe no site do seu sindicato, www.secor.org.br, todos os benefícios e vantagens de ser um associado. Eu aguardo você na próxima semana. Até lá.